Oi, meus lindinhos e lindinhas, tudo bem? Eu estou aqui pra trollar minha amiga. E ela já respondeu. E tipo assim, eu falei assim, ó. Aí eu falei assim: Oi, Júlia, o meu tio sumiu. Você está ocupada? Aí, oi. É pra trollar ela, né, no caso. Júlia, o Meu tio sumiu. Pera aí, gente, eu vou ver o negócio. Tá sem som, pra ficar com som. Agora vocês vão ouvir o barulho do teclado. Meu tio sumiu. Você conhece? Aí ela tá. Que tio? Meu tio. Um que chama Luiz. Daqui do Parque do Lago. Daqui do Parque do Lago. É, vou falar a cidade que eu moro mesmo. Né? Fazer o quê? Tem nada não. Tem nenhum problema não. Ai! Eu não tô penada. Desculpa, gente. Você conhece? Ah, conhece assim? Não tenho muita certeza. Hoje, sim. A minha tia chegou do trabalho agora e ela falou assim que ele não tá em casa. Não foi agora, né? Foi acho que 17, já é 19. Faz 2 horas que ele tá sumido e a gente não encontra. Minha mãe já saiu pra procurar, todo mundo já saiu pra procurar e a gente não acha ele. Só que o cara que tá. O cara do bar do Neto disse que ele desceu só a rua. Você viu? Então, ele sumiu. Minha tia acabou de chegar no trabalho e ele tava. Acho que a minha tia chegou. Ele sumiu 17 horas, já são 19. Faz 2 horas que a gente tá procurando e a gente não acha. E o Neto disse que ele desceu sua rua aí. Você sabe dele? Gente, meus áudios estão indo pro lixo. Eu não tô entendendo por quê. Então, o Neto disse que ele desceu sua rua aí. A gente faz 2 horas procurando desde as 5 horas. Gente, meus áudios estão indo pro lixo. Eles não querem coisar. Ah, não deixa. O aplicativo não deixa mandar áudio, sabe? Que horrível. Chamboraço. Ai, gente, a trollagem não vai tá dando certo, não. Ela não tá acreditando. Faz 2 horas. Vamos tentar ligar pra ela? Será que o mobilzinho deixa? Júlia. Gente, vocês acharam bonitinho meu teclado? Ai, gente, não tá com corretor automático. Eu tirei, eu acho. Ai, gente, ela tá desconfiando. Não. Não.
Sério? Nossa, gente, ela vai ficar a pé da vida. Eu vou inventar uma desculpa aqui, ó. Tem um cara ten- tentando matar ele. Se, se acharem ele, ele vai voltar. É de mentira, tá, gente? Morto. Não tem nada a ver com meu tio. Meu tio tá de boas na casa dele, tá? Meu tio, meu tio nem mora aqui onde eu moro, nem nada perto de mim. Ele mora muito longe de mim. Ele é, ele é, né? No caso, é loiro, loiro. Ele é loiro. Eu uso óculos. Vai saber, né? Cadê o corretor? Não existe. Ah, garoto! Mas, mas acharem ele vai morrer. Porque ele tá devendo. Aff, Júlia, vou admitir, tá, gente? A gente já me mandou uma foto, sei lá do que é. Se for uma coisa. Ah, é dela. Olha isso, gente. Você foi trollada. Ai, meu Deus, gente, eu vou ficar PP da vida. É. Ai, meu Deus. Vamos ver o que ela fala. Não. Sim! Ai, meu Deus. Vou tirar o print. Ai, desculpa. Esqueci. Tchau. Tchau pra vocês também, galera. Um beijo. Tchau.